dia, meu povo do meu Brasilzão sem fronteiras, já tomou sua água hoje? Eu já tomei água aqui e vamos tomar água. Vou mostrar o dia para vocês como que está lindo. Many years on end. There o sol está radiante, que assim seja sua vida, seus projetos, sua casa, sua família, os netinhos, pessoal, que tudo lhe vá bem. Deus abençoe poderosamente todos os seus projetos. Em nome de Jesus, é o que eu te desejo, meu povo amado. Creio linda. Gratidão sempre, murmurar nunca. E vamos labutar, porque o mundo está apenas começando, meu povo. Eu hoje vou na roça ver o que o Edmundo está inventando. E hoje eu não fui ajudar ele, meu povo. E hoje ele está só. Vou ver se eu consigo. Vou dar um zoom aqui na... no pé de... tá boa. Olha o frutinho dela. Essa frutinha aí que a nossa amiga preguiça come. É uma iguaria, serve de remédio. Olha o tamanho. Enorme. Hoje o tempo amanheceu chuvoso, como diz meu esposo, tá bom para trabalhar. E vamos ver lá o que ele tá inventando. Achei que você estivesse aqui embaixo. Eita, pai. Olha lá. Tá lá no alto. Errei o caminho. Aproveitando então, vou pegar essas beldroegas, pessoal. Ô, João, gordinho, é muito gordinho. Vou pegar aqui para fazer um mexido com ovos. Eu ainda não filmei, nem fiz. Ai, dá até dó de arrancar com as florzinhas. Vou tirar aqui. Sem florzinha. Vou tirar só as folhas mesmo. Tá muito lindo, olha que lindo, olha. Tem bastante. Aí, assim ficou. Depois vou lavar bem lavadinha e fazer o meu mexido com ovos. Isso é igual, pessoal. Tipo assim, é couve. Ela é bastante assim, você vai fazer, mas ela fica bem pouquinho depois de toda desmanchadinha. Uma iguaria. Vamos ver o que tem aqui de surpresa. Ó, oh, pessoal, parece sujo, não é? Tá sujo, não tá limpinho. É que a gente coloca essas madeirinhas aí para as rãs ficar em cima. Não ficar o tempo todo dentro da água. Né, Pompom? Pompom, cadê você? Pompom? Pompom? Tá aqui a Pompom. Hoje eu vou levar a palma para mim fazer um... um suco. Vamos lá ver. Olha, tem bastante filhotinho. Vou pegar duas. Olha o tamanho.
Olha o tamanho do menino. Hoje eu venho sem facão. Eu vou tirar essas raízes, pessoal, olha. Essas trepadeiras aqui. Ó. Ela vem lá de baixo e acaba com a planta. Suga tudo. Cortando a raiz, ela vai morrendo. Ei, ali um cacho de banana no chão. Seu Edmundo, acho que não viu isso, não. Caiu. Aproveitando, mostrando para vocês aqui, ó. Isso aqui é o pé de melão, São Caetano, São Caetano. Olha aqui que maravilha. Ainda não botou as frutinhas. Ele tá se estendendo. Choveu, aparecem as ervas com toda a força. Vamos embora, Pampão. Vamos embora. Pera aí, Pampão. Tu vai comer isso aqui? Para com isso, Pampão. Vai comer? Come? Não acredito. Cadê você, Pampão? Pampão! Ah, bicho esperta. Eita, tem bastante alimento aqui pro Rodolfo e Gestrude. Aí, mexe. Meu mexido com ovos, com beldroega. E o suco de palma. É parecido com babosa, pessoal, também. Muito gostoso. Faço ele com limão. Vou ver onde é que o marido tá. Eu fui para um lugar e ele foi para outro. Caraca! Hoje eu errei a porteira. Dá um bom dia aí, varão, o nosso canal. Olá, povo, tudo bem com vocês? Aqui tá tudo bom, graças a Deus. Um dia maravilhoso, tá bom para se trabalhar. Tá aqui, não convide para trabalhar não, tá? É, para se trabalhar. Se não trabalha, ninguém tem nada. Eu vim lhe visitar. Tá, você não ficou cansado, então? Ih, caraca, aí. Não. Fica cansada. Hoje eu tô só na... nos legumes. Olha, meu povo. A linda Xanona. Beijo pra vocês, meu povo lindo. Lindo, lindo, lindo. Quem ama a natureza? Você tá capinando ou tá plantando? Tô capinando. É o mato. Capinando aqui o aipinho, ó. Tá no mato. O mato tá grande mesmo. Ai, que lindo. Tirou as raízes. É, amado, tem trabalho pra chuchu. Tem muito. Trabalho aqui no sal. Olha, pessoal. E o aipim, a raizinha. Olha que terra linda. Chega cheira, meu povo. Cria da terra. Trabalhando, não dá nem confiança. Deixa a Sueli trabalhar um pouquinho. Vou andar aqui no mato e mostrar algumas plantas para vocês. Cheio de florzinha. Cada uma na sua elegância. Olha só. Veja só. É o capim. Aqui, ó.
Quem já brincou com isso aqui? Quando tá sequinho. Ele tem umas sementinhas que ele balança. Não corta isso aqui não. Deixa isso aqui pra mim. Olha, corta não. Deixa ele crescer. Olha só. Olha o que é isso aqui. A delicadeza, meu povo. Confesso que eu não sei que planta é essa. Branca. Aqui, olha. A delicadeza. De um tá ali brincando com a terra. Achei mais flores, achei outro algo mais lindo, minhas lindas. Olha, meus amores, ela come esta folhinha, ela, ele, não sei. Olha aí. Hoje é dia só de filmagem as belas flores da natureza silvestre. Olha, meus amados. Também tem fruta, meu povo, aqui, ó. Quem gosta? Siriguela, meu povo. Que foi a mudinha que a gente trouxe aqui. E olha como é que já está dando. Pam, pam! Ah, isso aqui eu sei o que é. Flor da jurubeba. Isso é medicinal, meu povo. Vamos comer jurubeba. Aquele ali tem mais frutinha. Complementando aqui, meu povo, quando nós éramos criança, passava um matinho desse aqui e a gente falava assim. Olha como é que vai se fechar. Tua mãe morreu, fulano. Aí a criança, não diz isso. Aí a criança achava um. A tua que morreu. É brincadeira de criança. Aí a gente ia repetindo. E repetia. Aí a criança ficava zangada. Brincadeirinha, hein? Quem já brincou? Quem já brincou com esta brincadeira? A brincadeira, sério, né? Mamãe morreu. Mas era uma brincadeira, né, pessoal? Criança tem dessas coisas. Fica aí, ó. Aqui eu vou falar, ó. Que a mãe de vocês tenha vida longa. Seja uma benção para toda a família. Olha que chique. Vida longa. Aqui, minhas amadas, eu prometi que ia fazer o quê? Um refogado de ovos. Aqui tem dois ovos. Com beldroega. Isso aqui, pessoal, é fonte de vitamina. É muito maravilhoso isso aqui. Então, isso aqui tá a beldroega. Aqui já amassei dois dentes de alho. Eu gosto, pessoal, dois dentes de alho grande. Eu gosto, pessoal, tudo com bastante alho. Coloquei uma pitadinha de sal. Uma colher de azeite. É no olho mesmo, pessoal, ó. E vou levar no fogo.
Vou dourar isso aqui. Ah, pessoal, aproveitando, vou até ensinar uma receitinha aqui deste alho. Tem coisa boa que a gente tem que ensinar a passar para as donas de casa, porque nos adianta muito no dia a dia. Essa é a receita. Eu peguei uma cabeça de alho e levei no congelador. E deixei congelar. Aí no outro dia eu deixei descongelar. Deixei da noite para amanhecer. Aí eu fui tirar a pele dela, pessoal. E me surpreendeu. Ele largou a pele todinha com muita facilidade. E ficou dessa cor maravilhosa. Aqui levou a beldroega. Vamos mexer. Aqui eu vou mexer com a tela. Tá bem douradinho. E assim tá ficando, olha. Ops. Como eu falei para vocês, eu já tinha colocado o sal, né? Então, não precisa mais eu repor sal aqui. Agora vamos mexer. Lembrando, pessoal, que eu não sou nenhuma cozinheira, não. É, eu faço para o meu uso próprio. Aqui mesmo na conchinha. Comida simples, onde a gente se alimenta naturalmente. Aí, pessoal, assim ficou a nossa beldroega com ovos. Uma iguaria do aconchego. Faça, você vai gostar. Então, meninas, assim, vamos o processo do suco da palma. Aqui eu já dei uma raspada. É, a palma é nova, então ela não tem espinho. E aqui um limão, né? Já cortadinho no ponto de triturar. Aqui eu tenho o liquidificador com açúcar cristal. O sabor é da sua preferência. Quanto mais natural, melhor. Vou colocar toda não. Esse aqui acho que já está bom. Vamos coar. Olha como é que fica. Então, como eu tava falando, aqui dá para acrescentar meio litro de água para ficar bem mais ralinho, que ele tá muito potente. Olha que coisa linda. Palma nova média. Aqui o processo, ó. Ficou grosso, né? Vou acrescentar mais água. Vou voltar até pro liquidificador. Aqui eu acrescentei mais água. Aqui na jarra tem... Olha como ficou isso aqui. Tem umas pedrinhas de gelo. Olha que delícia. Eu falei, cada um coloca o açúcar que gosta. Se quiser mais fininho, é só acrescentar mais água. Vai o gosto da pessoa. Aí ficou assim o nosso suco. Agora eu vou experimentar.
Olá, seu Edmundo. Oi. Vai almoçar, não? Bora, vou. Tá pronto lá? Tá. Também é a hora, ó. Vai dar uma hora, né? Aí, é. Tô indo já. Ok. Vamos lá. Já tô com fome também. Tá querendo comer? Vai almoçar. Quer almoçar? Tá na hora. Aipim no balde? É. Quero ver. Tem aipim. Aí, pessoal. O aipim que o marido trouxe, a sobremesa e a vassoura. Pra varrer os quintais. Aí, pessoal. Vamos almoçar. Minha esposa foi me chamar pra almoçar. Agora eu vou almoçar, ó. Aqui, ovos mexidos com vão mole. Uns chamam vão mole, outros chamam aberto ego, né? E eu sei que... Deixa eu ver se é bom. Muito bom. Muito bom. Agora experimente o suco aí, ó. A gente já fez, pessoal, já tomamos, tá? Isso aqui é só pra você ver que é gostoso, pode fazer e tomar. Muito bom, tá bom, aprovado. Então, suco da palma, viu? É muito bom, hein? Agora tem uma mamão aqui, ó. Mamão pra sobremesa, ó. Isso, deixa aí o mamão pra sobremesa. Então tá, pessoal, é isso aí, queria mostrar pra vocês, aprovado. E vamos deixar o marido almoçar, eu também. Que nunca vinha faltar na sua mesa, na sua casa, né, marido? É verdade, é. Terminei de almoçar, né? Agora eu vou minha sobremesa aqui. É a metade desse mamãozinho, né? E a outra metade eu dou pra esposa. Entendeu? Você não acha que a metade tá muito, não, né? Mamão muito bom, hein? Da Lavra, né? É, ué. Isso aqui é daqui mesmo, hein? Não compro, não. Isso aqui é daqui, é coisa boa, hein? Aí, ó. Que delícia, ó. É muito gostoso, mamão, ó. Muito bom mesmo. Então, agora eu vou comer o meu. Aí, tô tirando umas mudas de maracujá aqui, ó. É pra eu levar pra eu plantar ali embaixo, ó. Olha lá. Tá bonito, hein? Hoje é dia de mudas, plantar as mudas. Eita, linda. Torrão, hein? Depois a gente vai ver... O milho que a gente plantou, né? Milho, feijão. Aproveitando e mostrando a cara do mimoso. Ê, mimosão. Opa. Acompanha a sede, mano. Isso é de muito ligeirinho. Eita! Milho nasceu. É aí que você vai plantar? Sim. Aí, eu vou plantar aqui, porque aqui tem essa arame armado aqui todinho, que aqui... Tinha uma latada de maracujá aqui, ó. Aquela latada de maracujá. Então, ela ficou velha, morreu. Aí agora vou plantar uns novos aqui, ó. Aproveitando que aí já tá o arame armado aí, ó.
que eu vou plantar outra. Aqui a gente puxa esse bagulho, esse aqui, esse capim velho aqui, ó. Esse aqui, que é pra botar aqui, já serve de adubo. Aí no final você pode estar a terra dele, ó. Aí ele vai correr aí, pessoal. Agora eu vou dar uma olhada no milho que eu plantei ali, ver se está nascendo. E nasceu tudo. Tá nascendo. Olha, meu povo. Aqui o feijãozinho nascendo. Deixa eu mostrar como diz a carreira. Aqui, ó. Olha. Ó. E aí vai, ó. Aqui, ó. Tá mostrando. Ó, o milho, feijão, ó. Aqui, ó. Milho e feijão. E assim vai, ó. Aqui, ó, corvo aqui, ó. Milho e feijão. Olha que lindo. Que feijão de corda, hein? Vai crescer junto, pessoal. Aí o feijão vai enrolando no pé do milho. Quando tiver grande eu mostro pra vocês. Bate lá embaixo. Vai. Ó. Olha a fila. Até a ordem do feijão e do milho é no fila. Um atrás do outro. Aqui. Olha a fila. Entendeu, meu povo? Isso aqui tá naquele vídeo onde nós estávamos plantando. Aí como é que já está. É como diz a musiquinha, o chão só dá se a gente plantar. Se a gente não planta, o chão não dá. Né, amor? Né, Pampam? Pampam, Pampam. Boa noite, meu povo. A chuva chegou. E aí, tá chovendo na sua cidade.